Cara, acho assim, a gente trabalha para isso, né? A gente vem trabalhando dia a dia para que as oportunidades surgem. Então eu tava preparado para esse momento e graças a Deus, no meu ponto de vista, eu fiz os dois bons jogos. Então é isso, cara, é sempre estar preparado pro que vier. Então, tá focado com a cabeça no lugar e quando o professor pedir, a gente tá preparado. Para começar, eu vim do time PSTC do Paraná, sou do interior de São Paulo, Avaré. Eu jogava numa escolinha da minha cidade chamada Internacional, uma escolinha lá do bairro lá. Aí eu jogava de centroavante, né? Eu era centroavante, fazia gol. Aí nisso os caras viu a minha estrutura, o meu tamanho, né? Os caras falaram, não, bom pra zagueiro. Pra passar algum clube tem que ser zagueiro. Aí eu fui como zagueiro pra uma avaliação lá no Paraná. Fiquei uma semana lá e graças a Deus passei como zagueiro. Aí nisso teve um jogo treino. Teve um jogo treino lá. Aí o Fischer tava lá no, no, nos olhando lá. Aí ele me viu jogando. Deu uma semana, ele ligou, falou que tinha gostado. Aí na outra semana já vim, apresentei no Palmeiras. E de lá pra cá, tô o quê? Já vai fazer 3 anos já de Palmeiras. Cara, Lembra? eu lembro, cara, foi um momento assim, tenso, né? Porque eu jamais sonhei com esse momento, né? Porque, como a gente sabe, é um clube grande, né? A gente sabe que é difícil chegar até aqui. Então foi um momento muito especial para mim ali, fiquei muito feliz, desfrutei do momento e graças a Deus estamos aí. Cara, desde quando eu cheguei no clube, foi um dos caras assim, que eu mais me inspirei, como jogador, como pessoa, personalidade, tudo. Então assim, poder estar ao lado dessa pessoa que ele é, desse jogador como que ele é. É muito gratificante para mim, porque como todo mundo sabe, é um grande jogador, é um ídolo, então me inspiro muito nele. Você dá risada aí, ó. Essa é uma risada boa. Cara, a gente procura sempre ser profissional no que a gente faz. Então, na hora do trabalho, no momento de trabalho ali, a gente procura sempre trabalhar sério, respeitar os companheiros. Então, é assim que eu levo no dia a dia, amizade fora de campo e trabalho e seriedade dentro de campo. Na primeira vez que eu vim pra cá, eu confesso que eu fiquei um pouco tenso, mas assim, durante um tempo fui pegando confiança, perdendo medo. Depois eu fiz alguns jogos no sub-20 e a gente sempre desce com um olhar mais, com a experiência assim de um tempo assim, então a gente sempre aprende todos os dias, vai aprendendo a cada dia, a gente vai absorvendo tudo que a gente vê aqui dentro do clube. Então foi um momento muito muito especial para mim. Eu me defino assim, eu me considero um zagueiro muito técnico, veloz também, tenho bastante velocidade e cabeceio, bola aérea. Considero bom também. Inscreva-se na FAM com a nota do Enem e garanta a bolsa de até 100%. Vem pra FAM, aqui o foco é você.